Olá pessoal, vou fazer a customização aqui hoje de uma carabina CBC G2. Essa aqui é calibre 5,5. Vai ser feita uma customização com o nosso kit, o kit de customização com êmbolo, bucha, tá? Bucha injetada, nossa bucha de alta resistência, bucha resistente a efeito diesel e Gazan. Só para lembrar já e alertar no início do vídeo que esses novos êmbolos, eles são montados, né, no kit com o tubo para dentro da mola, porque ele já fica centralizado a mola, facilitando a instalação. Então, dessa forma que vai ser inserido na carabina, tá? Então vamos começar. Eu separei aqui algumas ferramentas que eu utilizo, que é eu gosto de um alicate bico fino, uma chave de fenda, tá, média, uma chave Phillips pequena, uma chave de fenda pequena, e é uma ferramenta que eu fiz que eu utilizo para guiar as molas para montagem do gatilho, que é um pino com uma ponta, tá, bastante simples, qualquer um pode fazer num cabo, e um martelo de PU e trava química torque baixo, para que eu possa desmontar futuramente minha carabina. Se eu colocar uma trava química mais forte, eu posso ter problema para tirar algum parafuso. Eu também utilizo um recipiente para guardar as peças e utilizo uma morsa onde eu adaptei um compressor de molas, tá? Vamos dar início à customização então. Uma carabina considero fácil de customizar, porque ela é fácil de abrir, ela é fácil de montar, é uma customização rápida, tá? Espero que vocês possam gostar do vídeo. Eu vou começar aqui tirando esse parafuso da tampa que fecha o cilindro, parafuso pequeno. Com o auxílio da chave de fenda pequena, eu vou guardar ele aqui. Agora, então eu viro a carabina e retiro a bandoleira, guardo as peças. Com a ajuda da parafusadeira que eu vou utilizar nessa customização, retiro os parafusos laterais da coronha. E o parafuso atrás do guarda-mato. Claro que se você não tiver uma parafusadeira, você pode utilizar uma chave Phillips grande. Guardo aqui a coronha. Vamos começar a desmontar a carabina. Lembrando que eu tenho que prender na parte da câmara de ar, onde não tem o fresado, tá? Onde desliza a haste que engatilha a carabina, para não amassar aqui. Tá? Se eu apertar aqui, eu posso amassar o cilindro. Eu vou apertar aqui e vou dar uma leve compressão na mola. Com essa leve compressão eu já consigo tirar o pino que fecha a carabina. E tiro essa tampa também. Guardo aqui. Aí eu já posso tirar a mola. Vou dar início à desmontagem do gatilho agora. Eu desenvolvi a minha forma de desmontar o gatilho da G2, tá? Você pode fazer do jeito que você achar mais conveniente. Eu gosto de começar tirando a trava da carabina. Depois eu passo a tirar esse pino que segura essa mola da trava da carabina. Depois eu retiro o gatilho. Agora eu retiro esse pino que está atrás do gatilho, retiro essa mola e retiro esse pino então e essa outra mola aqui, que
que está em cima, que está atrás do gatilho. É uma mola de retorno do gatilho. Por fim, eu tiro esse último pino e a trava do êmbolo e a mola que faz ele funcionar. Gostaria de mostrar aqui para vocês realmente visualizarem como que é o que ele estava montado, para ser fácil montar depois. Aí eu passo a desmontar e retirar as partes internas da carabina. Retiro aqui a peça aqui, que é o guia de mola traseira. Essa arruela a gente não utiliza mais. Essa peça, então, a gente tira o guia de mola. Para isso eu utilizo uma serra comum. E uma lixa para lixar a rebarba e tornar essa superfície aqui plana. Essa lixa é número 150. Ok. Lixei. Essa mesma lixa eu vou utilizar para fazer o prolimento na câmara de ar da carabina. Continuando agora. Agora eu vou retirar o cano e o êmbolo. Então, para retirar o cano, eu já tiro a mola e dobro o cano. Agora, retiro o parafuso trava do parafuso de eixo de rotação do cano. E o parafuso eixo de rotação do cano. Nesse momento, quando eu percebo que eu já tirei toda a rosca do parafuso, eu vou utilizar o meu quadril para pressionar o cano e contra o trinco do cano, que é essa peça que faz o fechamento, que está abaixo do cano. Então eu encosto aqui na quina, aperto e empurro com a chave Phillips o parafuso para fora. Ele sai com bastante facilidade. Está aqui o parafuso. E agora eu já desconecto o cano do cilindro da carabina. E posso retirar o êmbolo. Ele vem com muita graxa, que danifica geralmente as buchas das carabinas originais. E também a precisão, em função do efeito diesel. O que, que saiu da carabina então? A mola, um êmbolo, essa arruela e o guia de mola traseira. A gente não vai mais ser possível utilizar. Então, essas são as peças que você não vai mais utilizar. Agora você deve fazer uma limpeza na sua carabina, que tem muita graxa no interior dela. Eu vou aproveitar e fazer um brunimento depois da limpeza. Para isso, eu fiz essa ferramenta, que é um cabo de vassoura cortado transversalmente, onde eu encaixo a lixa. E para ajustar o tamanho da lixa, para que ela pegue na parede interna do cilindro da carabina, eu utilizo ou alguma esponja ou bombril. Então, o bombril que eu faço limpeza nas carabinas eu utilizo para aumentar o volume, a circunferência, para fazer o brunimento da câmara. Agora a gente vai notar que a imagem vai tremer um pouco, mas logo para, quando a gente finalizar.
Dá pra ver que ela ficou bem, tava bem sujo por dentro. E agora eu vou, com outra ferramenta parecida, fazer a limpeza com papel toalha. Eu utilizo um pouco de óleo em spray para afrouxar algum resíduo de graxa, talvez possa ter ficado, e para fazer a limpeza. O ideal é você utilizar uma lanterna para olhar por dentro e fazer uma inspeção visual, ver se não tem nenhum risco no interior do cilindro da carabina. Se tiver, aconselho que você continue a fazer no brunimento até que esse risco seja suavizado ou eliminado, né? Para que a bucha possa trabalhar e não... não haver uma perda ou não danificar a bucha ao introduzir dentro da carabina. Então a gente tem que tomar esse cuidado com o interior do cilindro da carabina. Se houver um risco muito profundo, você vai ter que fazer uma bucha sob medida, né, para a tua carabina voltar a funcionar perfeitamente. Agora então, eu vou começar a fazer os testes, tá? Que a gente tem que fazer ao começar e efetuar uma customização de uma carabina. A gente vai utilizar uma mola de 55 kg, Elite Air Guns, tá? Essa aqui é uma mola aço preta, já modelo novo, onde ela não vaza, tá? Ela não tem mais aquele resíduo de óleo que foi eliminado, tá? Nós mudamos então a forma de fazer a vedação e essa haste preta veio para melhorar a eficiência. Assim como a bucha preta, tá? Que é auto-lubrificável, inclusive tem um lubrificante adicionado e ela é resistente ao efeito diesel, mais que qualquer outra de PU, tá? É um novo material que a gente desenvolveu e você pode estar conferindo que material é esse no nosso vídeo específico só sobre buchas. Então, eu vou pegar o que acompanha o kit, que é a graxa com sulfeto molibdênio, tá? E vou lubrificar a bucha. Eu vou passar somente na lateral e vou espalhar somente na lateral, não na frente. Você pode também passar na parte de trás, na parte do O-ring de teflon. Não é necessário, mas pode tornar mais suave o engatilhamento. E agora eu vou testar a bucha. Eu devo colocar ela girando, sempre, para evitar que aconteça algum tipo de corte. Agora eu posso fazer os testes de vedação. Como que eu faço o teste de vedação? Então, o primeiro passo é tampar o furo onde sai o ar do cilindro e movimentar o embo para frente. Então ele tem que ir e retornar. Não pode ir com facilidade, né? Então aqui eu tirei o dedo, ele movimentou para frente e para trás. No momento que eu coloco o dedo, ele tem que parar e voltar ao lugar inicial. Tá. Então agora, nesse momento, eu tenho certeza que a minha bucha está fazendo o papel que ela devia fazer. Ela teria que vedar perfeitamente o cilindro para evitar o desperdício ou qualquer desperdício de ar que possa acontecer. Eu vou passar agora então para a montagem do cano e vou fazer o segundo teste de vedação da carabina. Então eu encaixo aço e aqui com a ajuda do quadril eu vou pressionar o trinco do cano e encaixar o parafuso.
parafuso do eixo de rotação do cano. Então eu pressiono e o parafuso entra tranquilamente. Agora então eu posso concluir o aperto. Nesse momento eu gosto de testar para verificar se ficou alguma folga no cano. Ficou um pouco de folga, eu volto e reaperto. Ok? Testo de novo. Ótimo. Nesse momento eu vou colocar o parafuso trava do parafuso de eixo de rotação. Um pouco de trava química. Chave Phillips pequena. E não preciso apertar muito. Agora a segunda parte de verificação de vedação. É a parte de verificação do o-ring de vedação do cano. Primeiro faço uma inspeção visual no o-ring de vedação do cano. Depois eu posso fazer o teste. Como? Fecho a saída do cano e movimento o êmbolo. Tá? Movimento o êmbolo, ele deve ficar, funcionar como se fosse uma seringa. Então eu aperto. E ele não pode ir. Se eu constatar um vazamento, eu tenho que identificar o vazamento e efetuar a troca da peça. Tá? Nesse caso, a vedação está perfeita. Eu posso passar então para o resto da montagem da carabina, que é a introdução do Gazan com o tubo para dentro. É um dos nossos novos kits, né? Onde já ficam guiados. Tá? Você não vai ter problema, muito difícil você ter um problema de desalinhamento de Gazan nesses novos kits. A gente está eliminando totalmente os problemas em fazer uma customização com esses novos kits. Eu vou poder utilizar agora a peça para fazer o trancamento, o fechamento da carabina. Tá? Vou prender nessa parte fechada do cilindro, da câmara de ar, e vou comprimir o sistema. Aqui no manual de instrução, a gente recomenda que fique de 3 a 5 milímetros de compressão o Gazan. Nesse caso, eu tenho muito mais que 5 milímetros. E o que, que isso implica? Isso é bom porque faz com que a haste do Gazan não chegue no final do curso, evitando que o Gazan vaze. Comprimi. Encaixei perfeitamente o parafuso, posso centralizar o furo melhor e encaixar. Ok. Posso soltar. Finalizo o encaixe sem danificar com martelo de PU, nenhuma marca e o parafuso que segura essa tampa, com um pouco de trava química torque baixo. Chave Phillips. Vamos dar início agora à montagem do gatilho. Primeira peça então, ordem inversa. A gente pega a trava do êmbolo, pega a mola, encaixa nesse sentido e aqui tem que ser passado o pino. Então eu vou utilizar uma chave de fenda embaixo como guia. E essa pequena ferramenta que eu fiz para a montagem de gatilho. Bem simples, bem eficiente. Como ela tem a ponta, eu vou guiar
a mola através do furo. Ok, já consegui. Venho com o pino em direção contrária do meu guia e faço um encaixe. Dou uma pequena pancada para firmar com essa saliência que o pino tem. Segunda peça, mola de retorno do gatilho. Empurra o gatilho para frente na posição correta. Tem que entrar nesse sentido com as duas partes abertas para cima. Aparentemente já caiu no lugar correto. Caiu. Só dou uma pancada para ela ficar no lugar certo. Tem que colocar ela para trás para funcionar como mola de retorno. Ok. Vou montar a mola, tá, nesse sentido da trava da carabina. Ela encaixa nesse pino superior traseiro e vem para frente. Pressiono com o dedo, pego o gatilho e encaixo. Pego o pino e encaixo no gatilho. Pego o pino mais fino . Coloco na frente do gatilho, que é um limitador, e ele já segura a mola da trava do embo no lugar. Pego a trava do embo, encaixo aqui, coloco ela alinhada. Pronto, o gatilho está montado. Vamos passar agora para a montagem total da carabina. Então agora eu vou fazer o teste para verificar se tem algum desalinhamento na carabina. Aqui. Ó, tranquilamente ele engatilhou. Porém, está sem chumbo, então eu vou colocar um chumbo e efetuar um disparo num lugar seguro. Ok. Agora eu vou passar para a instalação da coronha. Nos parafusos, pela vibração da carabina, a gente tem que utilizar trava química nas roscas. Eu utilizo sempre trava química torque baixo, para que seja possível desmontar a carabina depois. E aqui eu vou utilizar a parafusadeira. Vou só encostar porque a trava química faz o resto. Instalação da bandoleira para finalizar. E pronto, em poucos minutos eu fiz a instalação completa do kit Elite Air Guns para a carabina Montenegro F22G2, transformando o sistema de mola pistão para gasran pistão. Eu agradeço quem assistiu e bons tiros.